E aí, gente? Sim, finalmente eu bati 1 milhão e até agora eu não fiz especial de nada. Então eu acho justo ver pessoas me enchendo o saco aqui nos comentários. É, eu sei que eu sou uma cretina mesmo, pode falar. Então eu resolvi fazer uma coisa que, pra ser sincera, eu não queria muito, mas eu achei melhor pra tentar perder o medo da minha timidez. Sim, finalmente eu vou mostrar a buceta, quer dizer, eu ainda não cheguei nesse patamar. Eu vou mostrar o rosto. Então vamos começar logo com essa desgraça aqui, porque eu não aguento mais ver esse tipo de comentário no meu canal. Eu não estou suportando mais. Toda bosta de vídeo é sempre a mesma coisa. Mostra o rosto. Mostra o rosto, desgraça. Mostra o rosto. É um ato de covardia se esconder por trás de um desenho. Vai tomar no... Para de esconder o rosto. Todo mundo já sabe que você é uma geladeira Electrolux. Deve ser feia, por isso não quer mostrar o rosto. Mostra o rosto agora. Pois é, eu tô sendo xingada, como vocês podem ver, tão me humilhando nos comentários. Falando que, na verdade, esse canal é da Haluca porque a minha voz é parecida e o cabelo do meu boneco é laranja. Tem até altas teorias, a galera tá fumando demais. Sim, eu tô sofrendo bullying. A carinha dele. Então eu vou mostrar o rosto logo só pra vocês pararem de ficar comentando essa bosta no meu canal. Eu não aguento mais essa tortura. E eu não sei como um vídeo meu dizendo que ia mostrar a cara pegou mais de 10 milhões de visualização. Que merda é essa? Como uma boa criadora de conteúdo que só quer ter mais intimidade com seu público, agora eu permito vocês entrarem dentro de mim e se apaixonarem por completo. Boy. Sim, vocês me pegaram. Eu realmente sou... Eu sou o quê mesmo? Um velho calvo obcecado por pés e doido pra comer Pokémon. É isso que eu sou. Pois é, vocês estão com uma imagem muito distorcida sobre a minha pessoa. Esse negócio de querer macetar Pokémon é coisa de doente, né? Mas eu facilmente macetaria a Lupone. Vai me dizer que ela não é bem gostosinha. Bem lá no fundo de cada um de nós tem um Pokémon que a gente quer macetar. Só queria ter a oportunidade. Tá bom, parei. Eu vou tirar esse filtro de calvo que me deixa super gostosa e revelar minha verdadeira identidade. Antes que me batam. Que merda, hein? Pois é, não tem nada demais aqui. Eu nem sei como agir direito. Tá sendo muito vergonhoso pra mim, na verdade. Me desculpa mesmo por decepcionar todo mundo que achava que eu era... bombada e careca com a voz da Vanellope. É, as expectativas estavam muito altas pra cima de mim, do meu rosto, e eu fui colocada sob pressão aqui. Opa, opa, vocês me pegaram, eu assumo o meu crime. Já pode sair do meu canal decepcionado, tá bom? Eu nunca nem sonhei em mostrar minha cara na internet um dia. Eu tenho que confessar aqui também que a minha dicção é uma bosta. Eu tenho que ficar toda hora repetindo a mesma coisa pra sair do jeito que eu quero. E eu não sei olhar... pra uma câmera direito. Então me desculpa dar aquela desviada de olhar de vez em quando. Eu também não queria que as pessoas assistissem o meu vídeo do rosto e depois vazassem do meu canal. Eu só queria que elas gostassem de mim sem julgar a minha cara e ponto final. Então deixa eu me apresentar aqui, né? Oi, gente! Eu sou Junli, eu sou de julho, canceriana, tá? E eu não vou revelar a minha idade aqui, porque as mulheres não revelam a sua idade pra parecerem bem mais jovens. Assim, já esquecendo do mais importante, né? O meu pronome é ela dela, e eu não gosto que erre meu pronome. Mentira, na verdade eu mudei meu pronome pra dinossauro esses dias. Tenho TDAH, sou apaixonada por homens calvos e tenho depressão. É, com certeza vai ter uma galera aí que vai querer mais informações sobre mim. Então em breve pode ficar tranquilo que eu vou falar pra vocês todo o meu RG, que ainda não é o suficiente, né? Não. Eles sempre querem um pouquinho mais. E eu não tô nem brincando. Se uma galera pudesse entrar dentro de mim... eles entrariam. E sem saber que eu sou um velho que fica perto de uma escola com uma van escrita Free Candy. Se liga só nessa doença. Mostrar o rosto não é o suficiente. Você ainda tem que mostrar os mamilinhos só pra gente confirmar uma coisa rapidão. É verdade, né? Mostrar a cara não é o suficiente pra provar que eu sou mulher. Mas a questão é... quando vem com surpresinha, não fica muito mais divertido e gostoso? Fica aí o questionamento. E a teta, quando vai sair? Sinceramente, eu não sei qual é a curiosidade com os meus mam... mas eu garanto que não tem nada por aqui, porque eu sou quase uma tábua humana. A não ser que... pera. E aí, galera? Agora eu fiquei gostosinha? Até que sim, pelo visto. FDS, o rosto! Eu quero pack do pé! Vem de pack do pé, kkkkk. Tá, isso não. Eu não vou me submeter a essa humilhação nem ferrando. Eu vou fazer melhor. Sim, tá aí meu pack do pé em vídeo de graça pra todo mundo ver. Ele só tá um pouquinho sujo porque eu tenho mania de ficar andando descalça, mas eu acho que assim fica mais sexy. Tem uma galera aí que quer saber da minha sexualidade também. Pff, eu não sei porquê. Você
é lesbi. Sem ofensas, mas você é lesbi ou gay? Ué, agora se LGTV virou uma ofensa? Eu não tô sabendo desse babado, hein? Mas vamos ver o lado bom dessa história. Nós gays que somos mais sexy que muitas mulheres. Pois é, eu confesso que esse cara aqui é realmente mais gostosinho do que eu. Tenho quase certeza que você é gay, mano. Te daria um beijo do mesmo jeito. O cara tá achando que eu sou um homem. E mesmo assim ele me daria um beijo. Isso foi muito suspeito. Nem vou comentar, já que vocês querem muito saber. Eu me deitava em cima dela e eu me esfregava nela. E ela se esfregava em mim. Eu acho que eu ainda não sou gay. Talvez amanhã eu mude de ideia, sei lá. Eu sou meio bipolar às vezes. É aquela coisa. À noite de um jeito e de dia, de dia de outro. Olha aqui você, eu vou mostrar. Pois é, essa será a regra até eu assumir a minha verdadeira forma. É só ver pelo lado bom, eu posso ser um ET, uma geladeira Electrolux ou qualquer outras coisas aí que vocês inventam. Mas pelo menos eu não sou feminista. Feminista. Tive um pequeno problema aqui, galera. Eu também tenho que confessar que vocês são bem criativos e engraçadinhos e me comparam com tudo quanto é tipo de coisa. A voz antiga do Draumesk. Tá, essa daqui eu até concordo um pouquinho, porque muita gente aí achava que eu era um moleque adolescente, que não tinha entrado ainda na puberdade. Ou que eu era só um cara com um pouco hormônio. Falavam até que a minha voz parecia com a do Mickey Mouse. Como assim? Ai, que delícia! Enzo do Minecraft. Essa daqui é a clássica do meu canal. O que tem demais em ser o Enzo do Minecraft. Muita gente aí já passou por aquela fase de gostar muito de Minecraft ou de querer ter um canal de Minecraft pra virar o próximo Venda Extreme. E o primeiro vídeo era sempre aquele clássico. A famosa intro do canal de 15 segundos. Era 10 minutos de intro e 5 segundos de gameplay. Eu tô achando que ela é a Nami do One Piece. Ama dinheiro. Quem não ama dinheiro? É óbvio que eu amo, como qualquer outro ser humano. As pessoas me comparam muito com a Nami porque a cor do cabelo do meu boneco é laranja. Mas eu discordo um pouquinho porque a Nami é gostosa, peituda e alta e eu sou completamente o oposto, tirando a parte de amar dinheiro, claro. Tem um outro personagem de One Piece que as pessoas me comparam. Se parece com a voz do Luffy. Eu também não acho, mas se eu der aquela forçadinha, talvez fique igual. Eu sempre quis macetar a Vanellope. Foi mal, o comentário errado. Mano, a Juni tem a voz da Vanellope. E só agora eu percebi. Muita gente gosta da Vanellope da Cracolândia aqui no meu canal. Eu ainda não sei porquê, mas beleza, vou dar uma palhinha. Cara, gay. Acabou essa putaria, nervos aca. Eu quero gozar. Olha, você quer dar seu cozinho, né? E eu quero cheirar pó. Eu pensei o seguinte. Você me arranja verdinha. Aquela tá boa. E eu te arrumo um parceiro de proteragem. Vai lá, o que me diz, viado? Aceita aí, mona. Raluca. Esse daqui é o clássico também. Desde que ela fez bosta, muita gente me compara com ela. Aí eu fiquei até me perguntando. Será que eu mudo a cor do meu cabelo pra não me compararem? Ou será que eu taco o f... Porque ninguém quer ser comparado com um demônio, né? Aí eu simplesmente taquei o f... Gente, é só uma cor de cabelo. Eu posso ser até doente, mas eu não tenho a personalidade dessa desgraça. Cebolinha, kkkkk. Cebolinha carioca, eres tu? Pois é, você tem toda a razão. Eu sou Cebolinha e um dia eu quero ser o dono da lua. E a lombar a Mônica por inteiro. A minha golinha é desse tamanho aqui, ó. É grande, né? Ih, rapaz. É, eu acho que o Maurício de Souza não vai gostar muito da minha turma da Mônica versão X vidros. Mas finalmente eu vou tentar ser mais eu do que nunca. E eu não quero forçar nada por aqui. Na verdade, se for pra forçar alguma coisa, vai ser peido mesmo. Porque mulher também peida, pra quem não sabe. E às vezes mais fedorento do que homem. E de agora em diante só vai ter vídeo com o rosto, infelizmente. E agora eu finalmente posso usar meu Instagram pra postar foto. E virar mais uma pessoa genérica que fica postando fotinho de comida. Só pra galera parar de ficar falando que eu não posto nada naquela merda. E até mais, tô vazando.